a câmera tá bem baixinha, né, aqui. Bom dia! E aí, galera linda? Vamos fazer a resolução da AC1 hoje. Estamos juntos. Bom dia a todos. Tirar as dúvidas, colaborar, interagir. Digam aí bom dia para os meninos, pro para pro Rodrigo, gente. Tem toda a equipe aqui para transmitir essa aula para vocês, tá? Então, quero todo mundo aqui junto comigo. Matemática 2. Tia Paulinha. Vamos, meu povo, vamos, meu povo. Chama todo mundo para assistir a aula. Tirar as dúvidas. Ficar aqui comigo. Chama aí, chama todo mundo. Nós já estamos quase nos finalmente, né? Então, gente, não vamos esmorecer, vamos aguentar firmes e fortes, focados, beleza? Ok? Focados aí? Todo mundo focado na resolução da C1. Então, hoje, a nossa missão, né? Nós vamos falar sobre médias, tá bom? Sobre polígonos, né? Revisão. Revisão, tá? Revisão. E essa revisão vai ser o quê? Vai ser o quê? Resolução. Resolução da AC1 online. Tá bom? Então, gente, é o seguinte. Tá todo mundo aí, é Leandro, já? Tá a galera toda, 2.800 alunos. Olha aí, 3.600 alunos, 3.200. Tá, <laughs> tá subindo. Gente, olha, vamos lá chamar a galera toda para assistir, né? Todo mundo agora colaborando aqui, tá? Participando a gente poder sentir essa energia maravilhosa de vocês, tá? Vou brigar aqui com o microfone. Não. Oh, meu Deus do céu, eu e esse microfone sempre a gente briga. É um é um, uma enrolada aqui danada. Vamos nós. Nós vamos resolver a C1, né? como eu já disse. Porém, gente, vou dar a resposta, mas nós não temos aquela coisa da alternativa. Eu não vou poder dizer alternativa A, alternativa B, porque ela se apresenta, as alternativas se apresentam de forma aleatória para vocês. Então, vocês vão focar no resultado. Eu não vou falar é item A, é item B. Não. Vão focar na resolução e no resultado beleza beleza pura beleza pura tamo junto tá então esse assunto de médias que é só o filé que é maravilhoso que é recorrente ser cobrado nas faculdades no enem tudo estou aqui com a nossa prova aqui no celular tá Eu vou acompanhar as questões daqui do celular e vou resolvê las aqui no quadro beleza Vamos nós. Primeira. Uma empresa foi fazer uma pesquisa para comprar uma câmera fria. Quatro preços foram levantados. Quatro preços. Vou colocar logo os preços aqui, tá? Vou colocar aqui. Primeira. 24 mil. Tá? 23 mil. 22 mil mais 19 mil quatro preços galera ele tá pedindo aqui a média desses quatro preços encontrados a média gente a média você vai fazer o que você vai pegar os valores somá-los e dividir pelo número deles são quatro beleza? E tira aí a média, tá? Somando tudo, quanto é que dá? Me diga aí, me diga aí. 88 mil dividido por quatro. 88 mil dividido por 4 dá 22 mil. Isso quer dizer que a média dos preços, né? Dos valores aí da Câmara Fria dá 22 mil. Aí tu marcou lá 22 mil, acertou? Ticiane, acertou. A Júlia dos Jardins acertou. A galera toda aí acertou. 22 mil, tá? Vamos para a próxima. Digam aí, gente, se acertaram, para eu poder, né? Ter esse feedback de vocês. Beleza? Animação. Vamos botar para frente, vamos correr para cima. Pelo amor de Deus. Nada de moleza. Vamos nós. Vamos para a segunda, tá? Segunda questão. Eles conseguem ver, Leandra, até aqui, é? Até aqui eu posso? Para cá? Até aqui, certo? Só para eu ter uma noção aqui, né? Nós mudamos de sala e eu preciso saber o enquadramento. O cálculo da média final de uma escola é dada. Olha, gente, isso aqui, pelo amor de Deus, foi dada a fórmula geral do cálculo da média da escola, que é duas vezes. N1 mais 3 vezes N2 dividido por 5. Né? Aí ele diz que o N1 6. Aí você põe aí: ó, N1, 6, N2, a nota 2, 7. 7. Em suas notas, qual a sua média final? Meu povo lindo, vem comigo, vem comigo. Essa média aqui, e a questão foi massa. Por quê? Porque já deu a fórmula, né? Mas tu sabes aí que essa média é o quê? Uma média aritmética ponderada, né? Aí faz aí, ó. Média final: 2 vezes N1, que é 6, mais 3 vezes N2, que é 7. Dividido, né, tia Paulinha, por 5. É, meu filho, é isso mesmo. Dividido por 5. Não tem lá na fórmula? Dividido por 5, que é o somatório dos pesos, né? 2 vezes 6, 12. 3 vezes 7, 21. Dividido por 5. 12 mais 21, 32. É, não. 33, menino. 2 mais 1, um, 3. 33 dividido por 5, tá? 33 dividido por 5, 6,6. Zero vai 3, né? 33, tá? Aí tu marcas aí a alternativa correta e vai correr pra galera, porque eu tenho certeza que você acertou, você acertou, você acertou. Você acertou, eu tenho certeza, que você acertou. Tá? Meus amores, vamos nessa que tá bom a beça. Vamos pra próxima. Eu tô numerando assim: 1, 2, 3, tá? Não ficar um negócio que solto, mas vocês sabem que a numeração não é essa. Vocês fazem duas provas, de matemática 1 de matemática 2, né? 17 questões de uma, 17 questões de outra, tá beleza? Tá? Então, vamos nós. Essa questão, lembra aí da questão, lembra aí do que tu marcou. Observe o quadro. Dá um quadro que tem uma coluna com pacientes. A outra com hospital A. A outra coluna. Hospital B. Hospital C. Aí tem uma colunazinha lá do total, tá? Então, vamos nós. Tem crianças, jovens, adultos. Beleza? E a quantidade de cada um. Qual é a média de atendimento no hospital B durante os 50 dias no município X? Qual é a média? Gente, vai lá na coluna, né? Do hospital B e tu somas o número de crianças que é 140, mais jovens que é 70, mais os adultos que é 90, não é isso? Tudo Está lá no último que dá 300. Então, essa soma, 140 mais... Vou colocar aqui, tá? 140 mais 70 mais 90, tá bom? Essa soma aqui dá 300, não dá? Ele quer o número de atendimentos à média durante... Perguntas? A internet parou? Ixi, caiu, Leandro? Voltou? Meu povo, um probleminha aqui. Pequeno problema técnico, tá? Certo, meus queridos? Vamos continuar. Então, para finalizar, o que foi que nós fizemos aqui na questão 3? Somamos o povo todo que foi atendido durante esses 50 dias e dividimos pelo número deles, que é 50. 300 dividido por 56. Tá bom? Vamos para a próxima. Vamos. Vamos, tia Paulinha, vamos para a próxima. Meus queridos, a próxima questão, que é a questão 21, tá? Questão 21. Ele diz aí, ó. Qual é a média do salto do atleta 1 um, nas 5 tentativas. Vamos lá. Vou ter que fazer o que? Pegar aí do atleta 1, um, do atleta 1, um, atleta 1, um. somar, né, todos os saltos do atleta 1. Um. 7.92 mais 8.16... Mais 8.17, mais 8.03, ficou aqui um pouquinho apertado, 8.27. Quantos saltos? 1, 2, 3, 4, 5. Gente linda, cinco tá, tá? Me ajuda aí, quanto é que dá essa soma aí todinha, menino? Quanto é que dá essa soma aí, Hum? Isto mesmo, 40.55.5, né? Aí eu divido aqui, fica 8,11. Aí marca aí, vai para galera certa, só o filé, né? Não tem por onde errar. Tá. Confio em você tá certo, gente. E aí, dúvidas? O que é que eles estão dizendo aí da vida? Vocês estão bem, estão tranquilos, estão aí prestando atenção. Cadê este povo do primeiro ano do Colégio Antares? Cadê este povo? Hum? Cadê a Ana Paula do Papicu? Cadê a Larissa? Ô, oh, saudade desse povo, meu Deus. Ô, oh, saudade. Vamos para a próxima, gente. Pagar aqui, tá? Arthur Vinícius, um grande abraço, salve para Arthur Vinícius. Vamos, cadê a Letícia Vinícius? Cadê a Letícia Vinícius? Cadê a Ivna Machado? Cadê a Ivna Machado? Menino, cadê o Gabriel Siqueira? Rapaz, cadê vocês? Tem que ficar aí, tem que prestar atenção. Tem que dizer, tô aqui, hello, hashtag beleza, hashtag beleza. Meus amores, olha, é, vamos fazer a próxima, tá? Vou numerá-la aqui. Gente, nosso quadro tá uma cor só, né? Vamos colocar aqui uma. Eita, o lá, pode desligar, não. A prova tá aqui. É, vamos fazer aqui uma cozinha para melhorar. Durante um ano letivo, um estudante fez seis simulados preparatórios para o vestibular. Aí ele diz aqui, sabendo que a média entre as seis notas foi 7, né? A média das seis notas, a gente vai fazer assim, ó. S1, S2, a média de S1 mais S2, são seis notas, a média deu 7. Tia Paulinha, mas por que S1, por que S2? Por quê? Ele fala aqui, na média das três maiores notas, foi oito, né? Então, a gente vai colocar assim: S 1 soma das maiores notas. S 2 soma das menores notas que Dá para resolver só nesse pedacinho. Aí ele diz que, sabendo que a média das seis foi 7, que a média das três maiores notas foi 8, a média das três maiores S1 dividido por 3 deu 8. Tá bom? S1 é a soma das maiores notas, divide por 3, a média vai dar 8. Isso quer dizer que a soma das maiores deu três vezes 8, 24, ele quer que você descubra a média das três menores notas, a média das três menores notas. Para eu poder descobrir essa média das três menores notas, gente, vamos fazer de preto aqui. Eu preciso saber a soma das três menores notas e dividi-las né, e dividi-la por 3. Verdade. Então, vamos nessa aqui. Eu já tenho que o S1 dá 24. Né? Se o S1 dá 24, eu vou substituir aqui, ó, 24 mais S2, tá? 6 vezes 7, 42. Isto quer dizer que o meu S2 é 42 menos 24. Quanto é 42 menos 24? Quanto é? Hum. Ninguém responde, ninguém diz, ninguém. 42 menos 24, tá? 18. Deixo 18 aí, né? Ai, tia Paulinha, Então, agora ficou simples, ficou básico. Por quê? Para eu poder calcular a média das menores notas, eu preciso ter a soma delas e dividi-las por 3. Então, eu vou pegar o 18, a soma delas. E dividir por 3. Por, por quê? Porque são 3 notas. 18 dividido por 3 dá 6. Aí, morreu. Fechou. Você acertou. Pronto. Tá? Acabou. Agora, agora, essa questão aqui, a próxima. Vamos lá. Colocar aqui, tá? Vou apagar aqui. Apagar aqui também. Gente, qual é a dúvida, hein? Qual é a dúvida? Eu tenho quanto tempo, hein, gente? Só 15? Misericórdia, vamos correr, vamos correr. Meus amores, fiquem comigo, por favor. Em uma turma, foi aplicadas cinco avaliações. Os resultados obtidos em determinada turma foram os seguintes: tá? Aí ele diz, aluno 1, aí ele diz avaliação 1, avaliação 2, avaliação 3, avaliação 4 e avaliação 5. Do aluno 1, do aluno 2, do aluno 3, do aluno 4 e do aluno 5. Ele, o quadro, nos dá as notas. Cinco notas de cinco alunos. Tá bom? Maravilha, né? Qual aluno obteve a menor média nas cinco avaliações? Meus amores, vamos ter que calcular. Vamos fazer de azul de azul. Vamos ter que calcular a média do aluno 1. Um Tá? Vamos ter que calcular a média do aluno 2. Vamos ter que calcular a média do aluno 3. Do aluno 4 e do aluno 5. Gente, que média é essa que eu calculo aqui? Se eu tenho as 5 notas, o que, é que a gente vai fazer? Pegar os 5 valores e somar. E dividir pela quantidade deles, né? Que é 5. Né, gente? Né? Então, vamos lá. Aluno 1 tem a nota 4.2 mais 4.2 mais 3.2 mais 3.2 mais 3.5. Divide aqui por 5, tá? Agora você vai me ajudar. Quanto é que dá essa soma aí? Quanto é que dá? Me diz aí, pelo amor de Deus. Isso, valeu. 18,3. 18.3 divide aí por 5, tá? 18.3 dividido por 5, 3.66, né? 5 vezes 0 vai 3. É. Do aluno 2. Vamos nós. 8 mais 2,5. Mais um. Vai fazendo os cálculos para me ajudar, que nosso tempo é corrido. Dividido aqui por 5. Somando esse negócio aí todo. Me diga aí. Me diga aí. Diga aí para o Rodrigo, que ele vai me dizer. 18,5 dividido por cinco, né? 18 5, né? 18,5 dividido por 5 é quanto, meu filho? 3,7. Né? Pronto. Aluno 3, 8, mais 5, 8 mais 5, mais 0,5, mais 3, mais 2,5, dividido por 5. Ai, tia Paulinha, tem que somar de novo? Tem, né? Que é do aluno 3C, soma, dá 19 por 5, que dá igual a 3,8. 5 vezes 2.0 vai 4, 3,8. Tá bom? Beleza? Vamos pro 4, né, meu filho? Agora, pro 4. 9, mais 3,5, mais 5, mais 8,5, mais 3,5. Divide aí, 1, 2, 3, por cinco. São cinco notes, quatro, 5. São 5 notas, aluno 4, 29,5. Dividido por 5. Gente, é divisão por 5, né? Divisão por 5, no instante você faz. 5,9. No instante você faz. tá aqui, tá aqui. Para o aluno, 5. 6. Mais 8. Mais 4. Mais 7. É... Mais 9. Pronto. Esqueci de nenhum, não. Nenhum negócio é 5. Soma aí esse negócio aí também. Dá. 34 por 5, 6,8, né? 5 vezes 8, 0 vai 4, é. Tá? Só que, gente, ele faz uma perguntinha. Qual é a menor média? Qual foi o aluno, né? Que obteve a menor média, tá? Quem foi esse aluninho aí? Legal, que você vai fazer uma comparação de números decimais. Quem é o menor, né? Você vai olhar para este númerozinho aqui, ó, o primeiro da parte decimal. 6, 7, 8 ou 9? Quem obteve menor média? Menor média. O aluno Juan, que é o aluno 1. Aí tu pega e marca aí aluno 1, tá bom? Gente, foi boa a prova, não foi? Digam aí, digam aí, digam aí eu quero saber se vocês gostaram. Digam aí, por favor. Gostaram da prova? Arrasaram com ela? Hein? Gostaram? Quero saber se vocês gostaram. Vamos para a próxima? Enquanto isso, diga aí: se gostou. Me perdi agora. Nicole, obrigada pelo feedback, Nicole. Muito bem. Me perdi aqui nas questões. Deixa eu voltar aqui. Me animei. Aí pronto. Já fiz, né? Júlia, obrigada, querida. Muito bem. Preciso saber. A Júlia, já... saudades. Ticiane. Ticiane, perfeita. Aluna perfeita, Ticiane. Meus queridos, vamos para a próxima, né? Tá aí, ó. Eu gosto quando vocês falam comigo. Né? Eu preciso sentir esse carinho de vocês, preciso, preciso. Sou uma pessoa super carente, pense. Quem me conhece sabe. Meus queridos, olhem. Eu vou fazer aqui um desenho bem rápido, 10, que nosso time é curto, tá? Só para vocês entenderem a resolução da questão, certo, galera linda? Vou fazer a questão também bem rapidez, tá bom? Nós resolvemos detalhadamente, né? Sempre todas as questões, olha, ele nos dá esse retângulo, observe aí a imagem, e calcule o valor de alfa mais beta, tá bom? Gente, nós sabemos que os ângulos internos de um retângulo, tá? Cada um deles mede quanto, gente? 90 graus. Falou e disse 90 graus, certo? Nós temos aí uma saída para poder determinar o alfa mais o beta. O que é que você vai fazer? Você vai pegar e me dizer, ó, esse angulozinho eu posso dizer que é 90 graus menos o alfa, né? Por quê? 90 graus menos o alfa, não posso? Porque este ângulo, se eu chamo de um ângulo A, por exemplo, este ângulo A mais o alfa dá 90. Portanto, A será 90 menos alfa, né? E aqui, você vai fazer do mesmo jeito, é o mesmo raciocínio, tá? 90 graus menos beta. Né? 90 graus menos beta. Pois eles somam 90. Mas aí eu sei que se eu fizer assim, ó, 90 graus menos alfa, mais 50, mais 90 menos beta, se eu somar este ângulo azul com este 50, com mais este ângulo aqui que eu estou pintando de azul. Somando esses três ângulos, eu tenho o quê? 90 graus, põe aí 90 graus, tá? O que, é que você vai fazer? Cancela, bebê, cancela, ó. e faz 90 mais 50, 140 menos alfa, menos beta igual a zero. Mas tu queres aí alfa mais beta? Tia, pode fazer só assim, né? Ó, 140, põe alfa por segundo membro, põe beta também. Então pronto, já tem o alfa mais beta igual a 140. Morreu. Resolveu o papo. Né? Resolveu, resolveu já, ó. Tá? Aí tu marcas aí. 140 graus. Tá, gente? Tá tudo bem? Meninas lindas. E os meninos também, tá tudo bem? Tá, entenderam direitinho questão de geometria, polígonos, né? Tem outra aqui, tá? De geometria, só o filé. Vou apagar aqui. Vou apagar essa questão. Enorme de média, né? Vamos resolver essa de geometria aqui com o terno pitagórico. Certo? Para nunca mais esquecer na vida. Nunca mais, tá? Vamos nós. Oitava. O perímetro de um losango. Vamos desenhar aqui um losango rapidamente? Rapidez. Tá? Vou desenhar aqui rapidez. Vamos desenhar aqui um losango rapidez. Sem régua, sem compasso. Né? Tá? Tá aí o meu losango de perímetro 20, gente. O perímetro do losango é 20, ó. Se o perímetro é 20, é porque o lado do meu losango é 20 dividido por 4, que dá 5. Vixe, tia, aqui ficou só o filé, ó. 5, 5, 5 e 5. Galera, no losango nós vamos ter, né? Aqui desse pincel vermelho. Nós vamos ter no losango, no losango, no losango. Nós vamos ter a diagonal maior e a diagonal menor. Vamos? E a questão maravilhosa diz o seguinte: uma diagonal mede 8 centímetros, né? Uma diagonal mede 8. Qual é a medida da outra? Tá? Uma mede 8. Vamos deixar aqui a maior sendo 8. aqui a menor. 4, 4. Né? É 8. Ó. 4 mais 4, 8. As diagonais se interceptam no seu ponto médio. E são perpendiculares entre si, né? Diagonal de um losango. Tiazinha, então, eu tenho que calcular esse x aí, né? É, mas você lembrou de um detalhe do triângulo 3, 4, 5, não lembrou? Vou até colocar o bichinho aqui, ó: 5, 3, 4, terno, pitagórico, né? 3, 4, 5, não é isso? Não é isto? Maravilhoso, certo? Tia, então, se é 3, 4, 5, aqui o x é 3. E a diagonal, né? A menor, a menor, diagonal menor, é 3 mais 3, que dá igual a 6. Tu marcas aí os 6 centímetros. Tá? Tá tudo bem, gente, até aí. Hein? Hein, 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 hein. Trapézio retângulo também teve na prova. Vamos fazer aqui. Trapézio retângulo também teve. Trapézio retângulo. Trapézio retângulo. Gente, lembram da classificação do trapézio? Tem o trapézio escaleno, tem o trapézio isósceles, tem o trapézio retângulo. O trapézio retângulo tem dois ângulos de 90 graus, um ângulo agudo e um ângulo obtuso. Não é isso? Tá? O trapézio retângulo tem base 10. Aí você coloca aí 10 centímetros. E a outra base? E a outra base? 4 centímetros, né? E a altura? E a altura? 8 centímetros. Qual é o perímetro? Tu precisa saber desse lado aí. Certo? Ok? Tia, mas aí complicou. Mas por quê? Não complicou, não. Tu vais achar aí, ó. Vai fazer o seguinte, ó. Esta medida, este segmento, que é um dos lados do trapézio, tem a mesma medida desse segmento aqui que eu tô fazendo tracejado, né? Que na realidade é a altura do trapézio. Então, é. 8, tá? Deixa eu fazer de azul. Fica melhor de você ver. 8, tá? Mas, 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 mas. 10 menos 4. Por quê? Porque essa medida também é 4, né? 10 menos 4 dá 6. Tia, já estou enxergando aqui. O meu terno pitagórico de novo. 8, 6, X. Olha para cá, olha para cá, olha para cá. Ó. Tá? Olha para cá. Ó. O que é que você vê aí? Pelo amor de Deus. O que é que você vê aí? O que é? Se eu multiplicar esse triângulo 3, 4, 5 por 2, eu vou obter esse triângulo aqui. ó 8, 6... 10, né? Então, o X mede quanto? 10 centímetros. Verdade ou mentira? Hum? 10 centímetros, né? Põe aqui, tá? 10 centímetros. Acontece que ele quer o perímetro desse trapézio, desse trapézio, desse trapézio, desse trapézio ABCD, tá? Aí tu pões aí, ó. Maravilhosamente, perímetro. Que é a soma dos lados. 4. Mais 10. Mais 10. Mais 8. 4 mais 10. 14, 24 mais 8, 32. Marca lá. Só o filé, né? Não? E aí, gente? Dúvidas? Vamos Dá tempo de fazer mais um? Dá. É porque acabou o time aqui. De acordo com isso, mas dá até fazer mais uma, né? Vamos fazer mais uma rapidez, tá? Bem rapidinha. Bem. Vou mostrar para vocês como é que vocês fazem isso aqui. Só o filé. Bora. É o quadro. Vou ter que apagar meu quadro de geometria. Vamos para próxima. Em um paralelogramo. Tá? Em um paralelogramo. Vou desenhar aqui o paralelogramo para vocês. Vamos fazer isso daqui, gente, em apenas duas linhas. Paralelogramo A, B, C, D. Como resolver um problema em duas linhas? Em um paralelogramo, as medidas de dois ângulos internos consecutivos estão na razão de um para 4. Vamos chamar esse aqui de x, esse aqui de y. x está para y, assim como 1 um está para 4. São dois ângulos consecutivos. Dois ângulos consecutivos o paralelograma, a soma deles dá quanto, meu povo lindo? 180 graus. Então, você vai fazer X mais Y é igual a 180 graus. Eles são suplementares. Ele quer a medida do menor desses ângulos. Então, ele quer a medida do X, né? Que é o ângulo agudo. O que, é que você vai fazer, ó? Quanto é um mais quatro, gente? 5. Vai pegar o 180. Eu disse para vocês em duas linhas. Ó, 180 divide por 5 dá 36. Vixe, eu fiz em uma linha. O menor ângulo é o x, 36 graus. Tinha se eu quiser calcular o y, você vai fazer 180 menos 36, que dá 144. O maior ângulo. Somando os dois, 144 mais 36 tem que dar 180. Certo, gente? Certo. Amores. É... Acabou agora o nosso time, tá? Beleza? Como é que vocês estão? Vocês têm alguma dúvida? Gostariam de um maior esclarecimento? O que é que vocês precisam? Digam aí, por favor, para eu poder me despedir de vocês. Tá tudo bem? Coloca aí que se tá tudo bem. Para os meninos, para o Rodrigo, para Leandro. E eles me passam. Certo? Então, eu desejo que esteja tudo maravilhoso, espetacular, tá? E vamos continuar firmes e fortes, beleza? Bom restinho de semana, né? Ainda tem aí quinta e sexta, tá? De bons estudos, de aproveitamento máximo, performance, Alta, alta performance. E vamos nessa. Até a próxima, tá? Beijo. Bye, bye.